Oi, pessoal, eu sou Cassiano Cavalheiro, editor de cultura e colunista do Diário, e eu tô aqui para falar sobre cinema, mais uma vez. Esse tema tem sido uma constante aqui no nosso espaço, né? Inclusive porque é um assunto de interesse dos santamarenses, ainda mais depois que a gente contou para vocês que em 2019 mais de 400 mil ingressos para assistir, né, as sessões de cinema foram vendidos aqui em Santa Maria e que os dois cinemas daqui também arrecadaram mais de 5 milhões de reais em 2019. Ou seja, o público gosta e o público quer saber de cinema, então a gente vai falar sobre cinema. Inclusive porque a gente tem uma grande novidade, né, que é os indicados ao Oscar, que foram revelados agora na segunda-feira. A gente tem Brasil concorrendo, né, com o documentário Democracia em Vertigem, da nossa cineasta Petra Costa, que então ela conta a partir da visão dela, né, desde da história dos pais dela, até o cenário político dessa história recente do Brasil. O documentário trata então do impeachment, principalmente do impeachment da ex-presidente Dilma, da prisão do ex-presidente Lula, até a eleição de 2018, ali quando Bolsonaro é eleito novo presidente. A gente tem também o filme Coringa, com 11 indicações. O filme foi também tipo uma grande surpresa para muitas pessoas, porque as pessoas acham que, por ser um vilão do Batman, por ser um filme inspirado em quadrinhos, que não teria credibilidade para conseguir tantas indicações, tantas nomeações, mas a DC apostou e está aí provando que não foi bem assim. Então, esses dois filmes, tanto o mais indicado, que é o Coringa, quanto o nosso representante brasileiro, são filmes que falam bastante de política, sabe? De alguma forma, são políticos. Não só o Democracia em Vertigem, né, que é explicitamente político, mas o Coringa também, porque ele é um filme muito atual, ele trata de vários temas, inclusive diferenças sociais, diferença de classes, a má distribuição de renda, a revolta das pessoas, os trabalhadores que passam às vezes a vida inteira trabalhando e não conseguem conquistar, né, não conseguem ter uma vida digna, além do machismo, de doenças mentais, doenças também da cabeça, como depressão, que é uma coisa muito atual. Tudo isso e muito mais é retratado no filme Coringa. Então fica aí então a dica para que as pessoas acompanhem, principalmente essas duas produções, que é o Brasil, né, no Oscar, e também o Coringa, que os nerds gostam bastante, mas que fica aí também como dica para que as pessoas assistam com outros olhos, com esse olhar mais reflexivo. A gente fica por aqui e fim de semana que vem a gente conversa mais então sobre as novidades do cenário cultural em geral de Santa Maria.